We start with the Golden Lion for Lifetime Achievement, and the award has been assigned by the Board of the Biennale on the suggestion of Alejandro Aravena to Paulo Mendes da Rocha. Please. The most striking attribute of Paulo Mendes da Rocha's architecture is its timelessness. He is a nonconformist challenger and simultaneously a passionate realist. He is a person able to join shared and collective efforts, as well as someone able to attract others to the cause of a better built environment. E eu estou contentíssimo, porque entre prêmios, que é sempre um desastre ganhar prêmios, é uma coisa infernal. Não recomendo a ninguém. Mas o Leão de Ouro é o mais encantador, o mais fantasista, o mais atraente prêmio que um arquiteto possa imaginar. Esse leão alado, que é uma figura maravilhosa. Essa expressão usada pelo querido amigo Alejandro Aravena, que a minha obra é atemporal, me fa molto bene al cuore. Toda construção que um homem faz, evidentemente que é pública. É impossível fazer uma construção privada, não existe isso. A ideia de privado, para mim, não existe. O conceito de espaço já implica em que seja público. Espaço jamais pode ser pequeno. O espaço, a ideia, o conceito de espaço é sempre infinitamente grande, quanto você queira. Veja você, por exemplo, a palavra, o espaço da palavra. O que eu estou falando agora, você está gravando, vai... Tudo que nós fazemos tem um espaço incomensurável. A nossa condição é considerar o homem no planeta, o homem no universo. O espaço é sempre infinitamente amplo. Se você quer voltar à ideia comezinha da casa pequena, maior, mas a casa não é feita para você nascer e morrer dentro da casa. Quem está em casa pode estar ensaiando o seu violoncelo, que depois vai tocar na orquestra sinfônica. Nós vivemos num espaço da totalidade da natureza, no espaço cósmico. O homem vive no espaço cósmico, por condição inexorável. O arquiteto não trabalha com inspiração. O arquiteto, a rigor, entre outras coisas, pode-se dizer que fundamentalmente trabalha para resolver problemas. O problema é colocado antes. Veja isso aqui do Scarpa, por exemplo. Alguém disse: façamos nesse canto um pequeno jardim para isso que estamos fazendo agora. Veja você, a imprevisibilidade da vida. E ele fez essa marquesezinha com esse jardim, etc, etc. Não é verdade? Portanto, não é uma inspiração. É o que eu vou fazer então, como? O que, no sentido de coisa, que eu vou construir para resolver esse problema? Fazer um pequeno jardinzinho para as pessoas ficarem atraídas. Portanto, nós estamos aqui para resolver problemas e não para ter inspirações.